Meu Deus do céu, bicho. É indigesto esse cachorro, velho. Indigesto. E aí, rapaziada? Dá pra entrar ou não? Fala, rapaziadinha do Dragos. Rapaziada, eu duvido alguém saber onde eu tô. Se existe alguém responsável por fazer, né, eu gostar tanto de cachorro, tá aqui comigo. Tá eu e a minha amiga Gra. Estamos na casa, ninguém sabe, né? Na casa do pai da Punk. Do Argos. E eu vou mostrar nesse vídeo. Gra, quantos anos eu tinha quando você me conheceu? Uns 10 anos. E eu ia lá no canil todo dia. Rapaziada, todo dia. Um monte de coisa de adestramento, comportamento canino. Aprendi com a Gra, com uns 10 anos. E hoje eu que aprendo com ele. Imagina. Rapaziada, vamos mostrar vários dogs aqui. Da hora, os dogs tá lindo. Pra quem não conhece, a Gra é veterinária e criadora, né? E eu já citei ela, uma referência, né, de dog. A minha paixão surgiu com os pit através dela. Sim. Isso pouca gente sabe, né? É. Canil Moby Dick, nós está onde? Em Cianorte, velho. 1000 e cacetada de KM direto virado. Chegamos agora, eu tô bebo de sono. Baleado. Bora mostrar a Gra. Os dog tá muito lindo. Vamos lá, rapaziada. Vou deixar aqui o contato da Gra. E aqui é o canil do Camaro. Vocês vão ver os Rottweiler. O tamanho do Camaro. Os Rottweiler que tem aqui é lindo. E eu vou mostrar o Argos daqui a pouquinho. Vou começar com esses neném pequenininho. Esse daqui é do MIB, né? É o MIB. É o MIB, rapaziada. Olá, meus pequenos. Olha que coisa mais linda, Gra. Essa gordinha aqui do meio. É fêmea? É fêmea. Tudo fêmea. Olha que coisa mais linda, rapaziada. Ó, essa aqui é a mais arteirinha, né? Essa aí tá tem 6 meses. Ah, ela tem 6 meses. Ela judia das outras. Ai. Quer brincar com todo mundo. Ah, o que foi? Quer falar? Quer falar? Ô, Gra, primeiramente, parabéns. Os cachorros tão lindos. Obrigado. Muito bem cuidado. Rapaziada, vai mostrar os pit agora. Dá uma olhada. O tanto de dog, ó. Olha o tanto de canil que tem aqui, rapaziada. Aqui tem cachorro bonito pra caramba. Ah, vamos começar com essa daqui. Vamos começar com esse pitbull aqui, pai. Como que é o nome dela, Gra? Essa daí... Ah, você é Baba Fiona. Hoje não é não, papai. É, aqui, rapaziada. Ela quer falar. Ah, rapaziada. Ó, Fiona. É meio japonesa mesmo, olha lá. Olha lá, pitbull japonesa. Coisa linda, né, rapaziada? É novinha. Novinha, quanto tempo ela tem? Ah, agora tem uns 6. Nossa, é novinha, rapaziada. Olá, Fiona, muito bom dia. Olha lá como é que ela fica. Ela fica bem estátua, né? Olha que coisa linda, rapaziada. Essa é a Fiona. Olá, Fiona, prazer. Coisa linda de papai. Vamos dar um zoom na Fiona e passar pro próximo, hein? Tem cachorro. Fiona, oi, japonesa. Oi, japonesa. Coisa linda. Rapaziada, olha que massa aqui, mano. E é muito da hora que eu conheço a Gra há muito tempo. Muito tempo, adestrava cachorro. Nossa, eu pegava minha mochila com 10 anos, chegava da escola, jogava bicicleta. Mochila, bicicleta. E era longe o canil, né? Dava uns 8 quilômetros. Dava uns 8 km da minha casa, rapaziada. Partia. Aqui é a história de Miliano, Gra. Miliano. Rapaziada, olha que dogão bonitão aqui, pai. Esse é o Malbec. Esse é do Elanderson, esse né? Aí, Elanderson, salve, Elanderson, Rofão, Pitch, o Mobeck. Olha lá, rapaziada. Esse é o que, Gra, que você fala? Zé Comé. O Zé Comé, né? Filho do Zé Comé. Ai, filho do Zé Comé, rapaziada. Oi? Ah, o Zé Comé não é mais vivo. Ah, rapaziada, olha que lindo. Ó, o dogão tá com 1 ano e 2 meses. Dogão muito bonito, desenhão de cabeça bacana, né, Zé Comé? E ele gosta de falar. Você quer falar? O que que você quer falar? Você é bravo. Você vai morder o celular. Fala, avô, não, pai. Eu só quero falar. Rapaziada, olha que massa. É um estranho aqui, né? O cachorro não me conhece. Olha só, rapaziada. Esse fogo, pai, que coisa mais. Da hora, né, rapaziada? Esse é o Zé... Não, Zé Comé não. Esse é o filho do Zé Comé. O nome dele é... Malbec. Lindão.
Você é bonitão, papai. Vamos aqui. Oh, aqui tem os neném, rapaziada. Essa cadela aqui é produção do Tarso, não é isso? Produção do Tarso. O Tarso é de Londres. Campo Mourão. Rapaziada, dá uma olhada aqui. E aí, Tarsão? Parabéns, irmão. Sangue do Berzi lá, rapaziada. Parabéns, papai. Coisa. Ô, Tarso, parabéns, mano. Cadelaça, produção top. E tem aqui, ó, uma outra neném. Essa branca tá disponível, né? Rapaziada, essa fêmea aqui, ó, que é com marcação de branco, ela tá disponível e é filho do Malbec. Filho do Malbec. A gente acabou de passar aqui, ó. Meu Malbec! Bicho doido, pai, bicho doido. Todo contato a respeito, né, Gra? De dúvidas, eu vou deixar o seu WhatsApp aqui na tela. Tá. Beleza? Tranquilo, tamo aí. Então, Gra, que hora que você acorda pra mexer aqui? Porque você tem que ir ainda pra clínica veterinária, né? 6 horas. 6 horas da manhã. Com frio ou sem frio? Com frio, sem frio, com chuva ou sem chuva. Deixar os bichos alimentados, bem tratados. Tem o pessoal que cuida pra mim aqui, que me ajuda. Bom dia! Beleza pura? É isso! Ai, durante o dia o rapaz também já ajuda aqui. O Paulo e o filho dele. Paulo e o filho dele. Prazer, Samuel. Tamo junto, irmão. Rapaziada, aqui temos uma Old English. É Old, não é, Gra? Uma Old English Bulldog. É Old English Bulldog. Olha a cara dela, rapaziada. É muito engraçado essa boquinha, né? Ô, louco, pai. Calma. Calma, pai. Como que é o nome dela, Gra? Essa eu chamo ela de Bull. Ela é Bull? Ô, pô, e essa boquinha, pô? Rapaziada, é muito engraçado, ó. Olha lá. É um Old English Bulldog. Sangue lá da... Sangue lá da Bia, rapaziada. Tem sangue sunshine nela aí, ó. Deixa eu dar um zoomzão, né? Aquela bicha é bonita, hein? Ô, louco, pai. Passando para o próximo. E aí, cachorrada? Essa de cá? Ó, rapaziada. A mais clara. Ah, tá, rapaziada. Essa mais clara aqui, ó, é a mãe daquela filhotinha que tá disponível. Ó, sem briga, pedir ciúmes pela tela. Gra, bonita essa cadela aqui, hein, a chocolate. Bonitona. Tá disponível a chocolate? Vendo. Rapaziada, ó. Ó, tá disponível, rapaziada. Essas duas fêmeas aqui, ó. Essa chocolate, ela é... Elanderson, do Elanderson. Rapaziada, duas fêmeazonas aqui, ó. O que essa foi? Mais clara, o pai é tri. O pai é tri. Ah, então tem gentri também. O que é gentri? Você joga um cachorro nela, como o pai é tri, ela pode mandar uns filhotes tri. Três cores. E essa outra é blue. E essa aqui tem gen blue também? Filha de blue. Filha de blue, rapaziada. Filha de um cachorro azul. Olha que linda. Olha, papai. Lembra um pouco legal o desenho, né? O desenho lá do canil. Variedade de cores, né? Olha, ó. Ah, ela já foi mãe, então deu. Preto deu tri. Que massa, rapaziada. E como que é o nome dela? Essa aqui, essa de cá é a Doris. A Doris. Oi, Doris. Só mais a mais clara. E essa aqui também é a Fiona, que veio com o nome. Ah, tem uma duas Fiona aqui. Linda cadela, correta, hein, Gra? Um desenho bacana. Aí, Elandro, tá apavorando, hein, mano? Você é louco. Rapaziada, se liga. Ainda vai chegar no Camaro já já. Vocês vão ver o tamanho desse Rottweiler. Eu quero ver se vocês já viram o Rottweiler desse tamanho. Aqui tá aquela fila, né? É, ela é medrosa. Rapaziada, como é que é o nome da fila que tá aqui? Essa daí, essa é tanto cachorro que tem que parar pra pensar. Essa é a Pedrita. Ah, lembrou? É Mas nome é um negócio complicado, né, Gra? Você começa com criatividade, escolher depois o nome. Já é... Depois você coloca pintadinha, bom, igual ao meu amigo Lincoln, bolinha, manchadinha. Bolinha. Rapaziada, aqui tá uma fila. E ela é o seguinte, ela é tranqueira, né, Gra? É tranqueira. 6 meses. 6 meses, ela espera você virar as costas e vem. Deixa eu ver se ela vai vir, ó. Ó. Quer ver? Agora vem, já vem. Ah, dessa vez ela não veio, rapaziada. Mas você vira as costas, a Pedrita vem na tela, mano. Rapaziada, dá uma olhada aqui. Para tudo, mano. É macho ou fêmea? Olha o tamanho. Mano, mas parece um macho. Parece. Rapaziada, dá uma olhada aqui no naipe. Ô, louco, pai. Dá uma olhada no naipe dessa Rottweiler, rapaziada. Ela é irmã do Camaro. Camaro. Tá explicado, né? Vai chegar no Camaro.
Quero ver se você já viu um lote daquele tamanho que não vai chegar ali. Como que é o nome dela? Kira. Ô, Kira. Vem cá, papai. Ah, tipo, papai. Rapaziada, eu boto aqui, mas porque tem tela, tá ligado? Não vou ficar moscando, não, mano. Eu olhei o olharzinho dela e tal, mas não fico moscando, não. Tem tela. Vem, Kira. Coisa linda, ó. Ô, Kira. Você passa um pouco de confiança, mas daquela, né? Respeitando o espaço do dog, né, Gra? É um hot, caramba. A mordida não deve ser, né, lá, né? Mano, como que é o nome desses filos aqui? Ele é o Jangadeiro. Como? Jangadeiro. Jangadeiro. E ela é a Lenda. E a Lenda. Mano, dá uma olhada na altura, na cernilha desse filo aqui do Jangadeiro. Sobe de pé aí, pá! Olha os filos aqui, rapaziada. Mano, é papo quase um dog alemão. É grande, rapaziada. Não dá pra ver pelo vídeo aqui, ó. Quanto tem esse muro aqui? Esse muro? Deve ter 1,85, mais ou menos, rapaziada. Olha esses filos aqui, mano. O que que foi, papai? Ó, não pode brigar. É, rapaziada, o que acontece? Ciúme de quem vai latir no portão, ó. Ô, Jangadeiro. Ô Jangadeiro. Rapaziada, o dog é massa, viu? E é bonita a luva branca que ele tem, né? E o rabo também. O rabo branco e a luvinha branca ali, ó. Ô Jangadeiro, vocês não podem brigar, mano, pela grade, vocês estão doidos. É grande, rapaziada. Rapaziada, dá uma olhada aqui nesse dog. Lembra muito. Chega! Aí eu falando que o cachorro nem é meu. Rapaziada, esse dog aqui é muito bonito e lembra muito, né, o sangue do Iron Bull Thompson, das antigas. O primeiro cachorro que eu comprei com um pedigree era filho dessa lenda aí, Iron Bull. Tá? Se você colocar no Google Iron Bull, você vai ver que lembra muito esse dog aqui. Como que é o nome dele, Gra? Seu Kaléo. Kaléo. E essa azulzinha, mano? Ela é... Essa azulzinha dá pra colocar no Mustang, hein? Ô, rapaziada, se liga. Se existe Los Grandes, ela é responsável. O pai da Punk tá aqui. A gente vai mostrar ele já já. O pai da Punk é lindo, rapaziada. Lindo, lindo, lindo. Ô, azulzinha, e essa azul, como que é o nome dela? Ô, Raice. Ela tem um olho... Olha, rapaziada, o olho dessa cadela. Coisa linda, velho. E que foi, Gandão? Lindo, né, rapaziada? Eu falo, Grau, eu gosto de cachorro assim, bem feito. Bem desenhado. Eu não me ligo muito no peso. Eu gosto de cachorro bem proporcional. Tipo, que eu não me ligo muito a cor. Né? Cor, né? Sendo bem desenhado. Porque o cachorro tem que ser uma movimentação boa, igual o cavalo, mano. Fica bonito. Tem que ter ângulo. Né? Angulação, exatamente. Agora é o Camaro? Você é louco, rapaziada. Camaro, vou chegar intimando ele pra ver qual que é, hein? Será que vai dar ruim? Vou chegar intimando ele na grade, ó. Camaro. Da outra vez que eu tive aqui, ele ficou bravo. Camaro. Camaro. Vem cá. Rapaziada, se liga. Dá uma olhada no tamanho desse bicho, mano. Camaro. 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 E, rapaziada, eu vou chegar, vou colocar a mão ali na boca dele, mano. Camaro. Só que pela tela, né? E aí, Gandão? Fala mesmo, tiozão. Fala mesmo, papai. Olha a cara dele. Ele tá mais tranquilo hoje. É na hora que vai sair, né, Camaro? Vem cá. Camaro. Camaro. Olha o olhão dele, rapaziada. E aí? Dá pra encarar? Camaro. Camaro. Dá pra encarar? É grande, viu, rapaziada? Quer ver? Vou virar as costas aqui agora, quer ver? Virei. Eita, bonzinho. É, rapaziada, esse cachorro é grande. Vem cá, Camaro, sobe aqui. Sobe aqui. Sobe aqui, cara. Ele sobe do tamanho, mano. Olha lá, sobe lá. Rapaziada, dá uma olhada no tamanho do Camaro. Ele tá olhando pra mim, mano. Ele tá meio hipnotizado. É, agora sim, rapaziada. Você é louco. Bom, vou de novo, hein. Nossa senhora, rapaziada. Meu Deus do céu, bicho. É indigesto esse cachorro, velho. Indigesto. E aí, rapaziada? Dá pra entrar ou não? Dá nada, né? Ó. É monstro, velho.
Você é monstro, irmão. Você é um monstro, cara. O que acontece? É ou não é? Vou explicar aqui. Se eu demonstrar receio e tirar de uma vez, ele vai crescer. Vai, lógico. Ele vai crescer. Então, no primeiro momento, eu não tava deixando ele crescer. Agora eu volto, vou mostrar receio, ó. Ó. Receio. Ó. É. Mano, esse cachorro é muito bonito. Camaro, tô brincando. Você é muito bonito. Como é que ele tá me olhando diferente agora, ó. Camaro, você é muito bonito, cara. Ó, como ele tá olhando diferente, rapaziada. Você é muito bonito, irmão. Eu tô te elogiando. Vamos lá, e se mandar ele cuidar ali? Vai ou não vai? Vai. Fala, então. Eu, ó, não, mas na hora que você falar pra ele cuidar, eu vou dar um passo pra trás. Tá. Vai. Ele tá ligado ali. Quer ver? Fala. Você é louco, tio? O bagulho é doido, hein, rapaziada? Camaro é monstro, viu? Camaro é monstro. E você? Essa aqui eu vou cantar uma música pra ela, ó. A nova loira do Tchan. É linda. Excelente. É linda. Como é que é o nome dela, Gra? Hã? Arizona. Sangue do Hoffman Pitch também? Fechado. Fechado em Hoffman Pitch. Rapaziada, aqui. Cadê ela bonita, mano? Filha de pai tri também. Cadê ela? Muito correta. O Hoffman Pitch tem uma linha muito correta, né? São uns cães um pouco mais leves, mas é uma linha muito correta. E isso eu acho muito massa, porque você usa um cachorro desse num cachorro mais extremado, você consegue ter uma harmonia. É a vantagem, exatamente. Você consegue ter uma harmonia. Se for muito pesado, você vai, né? Tem algumas coisas que você não vai gostar. É a questão de cachorro peso. Né? É, isso aqui isso é uma ferramentíssima. A questão de cachorro pesado, até começar a dar os pavos, o DO, articulação e outras angulações, é muito louco. Só que você tem que conseguir manter o equilíbrio, né, Gra? É bom ter o equilíbrio em tudo, mas nos dog principalmente. A pessoa compra um filhote pra ficar bastante tempo com a família. Exato, né? O filhote é o que eu falo, é quase pra vida toda, pena que não é, né? Exatamente. E nessa daqui? Que eu já esqueci? Rapaziada, aqui tem um lobo guará, mano. Lobo guará, rapaziada. Essa aqui é um pastor de Malinois. Pastor de Malinois. Como é que é o nome dela? Cora. Cora. Hein? Rapaziada, vou tentar dar um zoom nela, ó. Ela tá ali, ó. Ela chegou recentemente. Ela tem 7 meses. Tem 7 meses. Então ela tá se adaptando ao ambiente. Só que o canil dela, ó. Todo telado em cima, rapaziada. Malinois. Coloca aí no Google. Malinois em ação. Você vai ver a altura que esses bichos sobem, rapaziada. Sobe mais alto que pit, Gra. Sobe. Mais alto que pit. Agora, chegou a hora de mostrar o pai da Punk. O Argus. A Punk é uma cruza do Argus com uma fila brasileira. Morreu já. Ela não tá mais viva. Senão dá pra gente conhecer a mãe da Punk, rapaziada. Pra quem não sabe da história, vamos subindo lá pra ver ele? Nós viemos aqui por acaso, não é, Gra? Sim. Por acaso, nós viemos aqui e a Samela viu a Punk e falou: oh, que coisa mais linda! E levou. Pequenininha. Pequenininha, rapaziada. Punk era pequenininha. Que isso? É fila com machinho. Fila com machinho. Ah, eu gostei, e levou. Não, não, aconteceu, acidental. Cara, e isso é legal, porque. Porque depois eu olhando o Smigo e o Camaro, rapaziada, ele embaçou na minha agora, hein? Olhando o Smigo e ela, Gra, eu fiz a cruza mentalmente. Falei, mano, vai dar muito certo. E os cachorros tá lindo. Qualquer hora eu vou trazer o Mustang pra você conhecer o Mustang. Rapaziada, ó os filão. Vamos lá conhecer agora o pai da Punk. Que é simplesmente, rapaziada, um cachorro muito top. Muito top. É top porque ele tem um equilíbrio muito grande. É gosto, né? Um gosta com mais pelanca. O outro gosta com menos. Olha só a cena, rapaziada. Ó. Todo mundo na grade, todo mundo... É tão bonito que eles estão na grade. É o que eu falo. O portão com alambrado é top. Você tem visão do dog, ó. Muito show. Olha lá a fila. Cadê? Olha lá a fila, rapaziada. Aquela fila ali, eu vou ir lá. Ela é... Ó. Ela é
Ela é tranquila, velho. Você vira as costas, ela vem na tela. E ela tá definindo ainda se ela vai ou não vai. Rapaziada, vamos subir lá. Ô, Grau, muito bom estar aqui. Eu que agradeço a visita aí, cara. Que isso? Inesperada. Inesperada, gente. Inesperada. Pra você ter uma ideia, nem meus parentes sabem que eu tô aqui. Nossa. A bisavó da Valentina vai ter um treco. A Valentina vai chegar chamando no portão. Ninguém nem sabe. Rapaziada, os canis aqui todo muito bem cuidado. Eu não preciso falar, vocês viram. Os dog todo bem cuidado. Você vê no olhar dos dog, que é aquele olhar sereno, de boas aças. Então isso aí, rapaziada, conta muito. E agora é a vez do Argos. Argão, você é o cara, irmão. E se é o Arthur, não solta assim não, mano. O Argos, eu tô ligado que ele tem um temperamento muito bem equilibrado. Mas olha o tamanho desse dog, mano. Argos, rapaziada, esse é o pai da Punk. Mano, você não tá entendendo o tamanho da pata desse dog, velho. Só ao vivo, rapaziada, você tem uma base do tamanho da pata desse cachorro. Argos. Argos. Nossa, ele é bonito, hein, Gra? Não é por nada, não. Eu sou fã desse dog, mano. Eu gosto porque ele tem um estilo... É, nunca... Por isso que eu acho diferente. Ele nunca tá totalmente pesadão, pesadão, rapaziada. É dele, né? Ele é um cachorro mais, assim... Mais da roça. Sabe? Um cachorro mais... Mais de fazenda. Ô, louco, Zé! Calma aí, tia! Você é louco! Rapaziada, o Argos, por ser um mastim napolitano, né, Gra? Ele é mastim, mastim. Ele tem pedigree, tem papel. Mas você pode reparar, por ele ser um mastim napolitano, ele é um cachorro muito enxuto. Quem me indicou ele quando eu fui comprar foi a Naara. Ah, Naara! Você vê esse vídeo. É de uma amiga dela. Um grande abraço pra Naara, criadora aí de mastim napolitano. O diferencial dele, rapaziada, ele é um pouco mais alto, eu acredito, que o comum de mastim. Posso estar falando besteira. E ele é mais enxuto, rapaziada. Não tem tanta pele igual os mastins mais atuais, entendeu? Mas isso é um mero gosto, rapaziada, ó. Cachorrão bonito. É, um cachorro com menos pelanca vai ser capaz de correr o dobro, né? Sim, e até pelo fato de tipo, estilo de vida, né? Estilo de vida do dog. Esse é o Argos, rapaziada, esse gigante. Ao vivo não dá pra ter tanta base igual você vê o impacto visual que causa esse cachorro. É, ao vivo não, ao vivo dá pra ter. Na câmera não dá pra ter, rapaziada, o impacto visual que você tem ao vivo com esse dogão. Então esse, rapaziada, é o pai da Punk. Se não tivesse Argos, se não tivesse Gra, não teria Los Grandes. E também se não tivesse a Samela, que tá dormindo capotada. A Samela zerou a bateria. Eu tô com 15%. Também não teria Los Grandes. E fique ligado que Los Grandes, rapaziada, vai ter uma evolução aí cabulosa, monstruosa. Gra, mais uma vez, obrigado por receber a gente aqui. Agora você me deve uma visita. Ele me deve uma visita. Eu vou sim. Eu que agradeço a surpresa logo cedo aí no frio. Frio, hein? Frio, muito frio. Tá um vento, rapaziada. Cortante. Sempre bem-vindo. Se é vídeo, rapaziada, é play, meu irmão. De frente com o gigante. De frente com o gigante Argos. Hasta la vista, baby.